Eu tenho problemas com a desigualdade social. Eu igualo a Aqui desigualdade. é todo mundo os merda, Ah, não não tem bote o problema giga, não. viu? Tô vendo. O problema é tu. Pega a bota aí. Antes você vai morrer. Olha tudo. Ih, Meu Deus. que isso, rapaz? Que isso, Esse é o giga? Corninho. Atravessa aqui, giga. Ou isso é o Corninho, ou isso é o Viper. Não é o Bom, Viper não, pô. o Viper é Faz muito isso. frouxo, o Viper não tinha solto ali, ó. Ele vai tentar atravessar pra mim, ó. Eu não duvido Diga, nada do Leandro. Alberto. É o Esse é o Alberto. Torninho, esse safado Alberto aí. É o mesmo que tava perseguindo a gente ontem. para aqui. Olha. Corre, Olha. corre, Giga. Oxi, Giga, corre. Dá pra ver quem é o Leandro, né, o Telorex? Dá pra ver que o Leandro é o mais afastado lá. Caralho. É, aquele pior que é o Marco, que é mais afastado. Não, o Fêmea, a Fêmea é você, a única Fêmea é A você. fêmea é o Marcos, amigo. Eu tô aqui. O Fêmea é você. O Leandro é esse aqui, ó. É esse aqui, ó. Esse cara. Esse aqui, ó. Ozinho. Ele tem muita estamina, não tem esse giga? Tem. Marcos, Parei. Marco, meu amigo. Cara, ele recupera. O giga é bom de estamina, Vamos, cara. Marcos. E onde está a mina, ele recupera também. Cara, Ele tem tá que. bem O Marco, fraco. cadê o Marco pra encostar no giga? Ali. Vocês Não estão sei. dançando com o Giga? Não tem problema. Esse Giga já tá ferido, ele tá arriscado. Bora, bora, vou acercar ele. É porque nós estamos na Não, nossa. Ele não, tá é. na nossa frente, pô. Não tem muito o que Ele deve ter fazer. tela 1. Deve ter tela 1 esse bicho aí. Tela Ei, 2. prendeu um no corredor, acabou. Sou eu, pô. Aí De pegou boca, o corre. último no corredor. Eu? Vem, Giga, vem, Giga. Imagina se esse Calma, Giga velho. tem estamina e te alcança, pô. Você Mas ele morrer tá com quase sem você. estamina já, velho. Eu tô com a estamina full ainda, cara. Se ele me Ah, alcançar, é sinistro, ele recupera estamina andando. Ian, pega a bot aí, Ian. Pega a bot aí. Não, deu. Ele chega antes, eu pego a bot. Deixa eu dar uma corridinha pra frente. Como é que é a estamina do Alberto, Bacana? É baixa, cara. Mais ou menos, cara. Bora, Marco, É apertar tipo, ele é pra ele meio virar e o travado. Ian vem. A estamina do Alberto é usável, nada mais, nada menos. É. Resumo. Cara, eu vou tentar quebrar a perna dele. Tranquilo. Tem que passar. Agora tem que vir de O lá, ó. problema é que ele gira muito rápido, cara. Não, mas se levar um e quebrar a perna, não morre não, pô. É, bem isso. Ah, Giga, joga a cabecinha pra cima, não vai Venha, pular venha, pro lado, aproxima, não Ian. vai ficar também. Calma aí. Se ele pegar a bota, não tem estamina suficiente pra fugir, não. Cheguei! Bora lá quebrar a perna do Giga. Ih, Marcos! Na parede, não! Nossa, Leandro, pegou o Leandro. bem. Tomou, Leandro? Tomei, mas não quebrei não. Tem que ir outro lado Quatro, morder. quatro, quatro. Tira dela Pela três. 3, tem que morder o outro Tela lado. 3. Sobe lá, Olha sobe lá. o alto, eu vou matar o alto da boca. Vamos lá, Marcos, é nóis agora. Caralho, um alto no fundo, vou matar. Aí não mata a gente não. Tu tem que Tomou, se Marcos? aproximar, Ian. Vocês estão ligados que sou eu, né, porra? Ian, tu tem que Você se liga? aproximar, Ian. Tu é o Esse Giga? alto é o Praga? É. É, pô. Ian, vou morrer na tela 4, Ian, tem que quebrar a perna dele. Calma. É que ele tá vindo de frente comigo. Desgraçado. A minha destreza não é Relaxa, morrer, relaxa, mano. Vou morrer, ele. vou morrer. Por que tu não subiu a montanha, Leandro? Não tem jeito, é Deixa o tela alto 4, pena, amigo. porque ele é muito raro. É Leandro morrendo. Vai, Eita, boa, mas Marco, tem que boa, Marco. morrer. Quebra a perna dele, Marco, amiguinho. Marcos tomou, Marcos tomou. Morreu. Ah, Marcos morreu. morreu por conta do Leandro de Não, novo. Marco. É, de novo os caras se sacrificando do Leandro Vamos matar o Leandro, Ferreira? Vamos fazer uma força. Eu não tinha como morder junto com o Marco, pô. Quebra a Não, perna o do Marco, Marco ele jogou bem, pô. Só que ele jogou, pegou pô. na cauda. Ah, que desgraça. Você, como sempre, sobreviveu. Cara, eu fui primeiro lá, velho. Levou uma mordida. Ele girou muito rápido. O desgraça tá virando de frente comigo, cara. Safado. Giga é muito bom no Hit jogo. ele aí, TH. Cadê? Cadê? Hit ele aqui. Hit a cara dele aqui, mano. Não, não morre do Leandro não, pô. Leandro morre. E quem disse que isso é problema meu? Caralho. Então, pra morrer Olha alguém. ele aqui, porra. Caralho, olha o Austin. Eu não subo aí, não. Não. Sabe não. Eu não subo o quê, mano? Tela 4, 3 gotas. O Marcos tá jogando no deserto do Saara ali, o mapa dele. É, mas Esse ele acaba Saara, ele tá morrendo jogando engatado. de pedra. Esse F aqui é full? É full, É, pô. cara. É full. É, pô, o tamanho dessa porra. É, pra mim que ele não pode ser um grande assim, né? Já vi maior. Não, pior que ele parece pequeno mesmo agora. Eu só lamento, né?
Chega de perto dele, ô. Que é isso, cara? Não entra no mato, não, cara. Ô, Miruti, então, quanto tempo, amigo? Ah, ele é grande, cara. Ele tá no bote, ele tá no bote, Ian. Ah, não, pô. Não, não. Ah, ele tá indo pro mato, cara. Fodeu. Ô, Miruti, tá divertido jogar aqui no prédio de agora. Ah, não, Alberto quebra a perna. Não, não é full, não. Ei, pô, espanca esse bicho aí, deixa aí, tela 4 só. Não, é matar aquele negócio de espancar. É 2, 3 moedas, 4 moedas agora, amigo. Ele não tá te vendo, não, Marcos, eu acho. Ele tá. Só não tá full. Pô. Jota virou? É, só não tá full. Só não tá full. Nossa, Jota! Imagina se ele levanta e volta ali agora. Eu vi o AJ tomando, cara. Ah, que não, rapaz. É, vamos assistir aqui. Ele mano. Passa na boca do bicho. Alberto quebra a perna fácil? Quebra. Não, não é fácil, não. Não, mas quebra. Será que ele não tá full, cara? Olha, nossa, você tá pulando aqui. Minuto é muita coisa, Minuto. Tem que dar um pulinho no servidor, não, que tem muita novidade. Ah, ele tá. O Alberto tá modificaram grande, muita cara. Coisa. É, o Alberto é grande. Aqui tá. É foda de brigar, mano. É, o Alberto é grande, mas esse Rex aí é menorzinho mesmo. Foda que aqui toma bugada, meu amigo. Brincando, viu? Ah, tanto faz, vai. Se não for, não, vai dar trabalho. Hã? Se quebrar a perna, tá aqui não, velho. Boa, Jota. A Jota foi. Não quebrou. E duas boa, só. Boa, Jota, boa. Nossa, cara, ele tanto faz, ele tá dando no Z. Tá sangrando. Ah, não dá sangramento essa bosta. Só no painel, velho. Dá, mas é pouco. Dá mais pouco. Mas dá pra matar o Blade também. Dá pra matar o Blade. Ai, que delícia que a jogada é, velho. Tô com a mesma aquela batidinha no coração de quando eu comecei a jogar. Nossa. Tá ligado? Quando você começa a jogar no jogo, você tá emocionante. Rapaz, muita emoção. Medo de matar o Blade pra noite. Ah, que é isso? O monstro tá educado, é um monstro isso aí ou outra pessoa? Não é possível. É o AJ2, pô. Alberto é ninho não, velho. Ô, Alberto? Ouvi Alberto? Já tá cheio. Tá cheio, tá cheio, cara. Calma, meu amiguinho TH. Eu não falei que eu ia jogar com você, sua rapariga. Porra, tá, chegou tão educado, velho. Chegou tão educado. Eu já me corrompo, velho. Esse cara já me tira do sério. Caralho, o cara chegou tão educadozinho, velho. Boa tarde e tal. Caralho, que arrombado, mano. Tá falando que tava cheio, também não falo mais nada pra você, não. Quase, hein, mano. Respira, TH, respira que vai me ressenhar, desgraça. Calma, respira, macho. Respira, macho, respira. Ele até ofereceu o ninho de alto pra ele. Cara, ninho de alto é. Caralho, velho. Caralho, não tô vendo nada aí. Dei mais umas três nele aqui, hein. Quebrou a perna, não? Quebrou a perna. Boa. Não, quebrou não. Escuta, caralho, a gente é mais rápido. Eu não tô vendo nada, velho, aqui. É, esse maravada de graça aqui. Pode ir de reira? Pode ir de reira? Pode. Pode. Vou ir de novo, hein. Caralho, que medo. Idiota, se tu quiser quebrar tua perna, tu é mais rápido que a perna quebrar. Se a gente não tiver com a perna quebrada. Não tô vendo nada, velho. Nada, zero. Jota, pô. Cuidado, Jota. Tem mais boa, duas. Boa. Quebrou? Não, não. Quebrou não. Caralho, perna de aço, a praga. É, tá pequeno. Você tá não, foda, hein, cara. Tá, não tô vendo nada, mano. Tu que tá sem mata, tá achando ruim, e eu com essa juqueira aqui. Eu tô vendo nada. A neve tá horrível de ver, cara. Grudei de novo. Ali, tá bom. Jota. Cuidado, Jota. Mordida. Sai, Jota. Quebra o pé. Ah, matou. Ah, não deu 4, não deu 4. Não deu 4. Ah, viado, Rex é uma praga, né, bicho? É porque ele quebrou a perna também, dá pra te sair escorregando. Deu 4. Ah, ele é puxa. É bem que o Nino falou, né? Espere aí abrir uma vaga. Tá, jogou bem, Jota. Jogou muito, jogou bacana. Vai abrir vaga? Vai abrir vaga? Já abriu, já. Sou eu dentro. Posso entrar? Olha, menino, o Jota não vai mais. Eu posso entrar. E se eu sei que é aquilo ali vindo? Bombari. O coração do AJ batendo forte é pra parar, menino. Ninguém entendeu. Depois dessa mordida bugada que eu tomei, eu desanimei de jogar. Caralho, já passou bem, rápido, pô, hein? Caralho. Bora ver o Bari. O Bari vai matar o Red. Jogou bem, pô. Eu não consegui aí, mano. Sai do banheiro pra falar primeiro, meu amigo. Sai do banheiro. Muita arte ali. O monstro chegou tão educado, velho. Ô, pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? De repente, o homem soltou os cachorros, velho. Tem algum... Matou. Dupla de hack chegando. Matou o Mario. Ele vai X1 honesto, hein. É ele, esse pen aí? Sei lá, vamos atacar. Vai atacar o hack? Bora. Eu tô enferrujado, hein, galera. Faz um mês que eu não jogo. Não preocupa não, velho. Ninguém sabe jogar aqui, não. Nós somos um bucho. Vai lá. Tô meio enferrujadinho, velho. O ex-bugador só existe gringo.
Nossa, gringo buga muito, cara. Vocês não têm noção. É, gringo, gringo cara, buga aí? Pra cacete, cara. Você falando New Beginning, é um bugador de sinistro lá. Até de cerato, velho, os caras bugam. Miserável. Eles decoram, pô. Aqui, eles decoram os hitbox. Ele quebra a perna em... Cara, é assim, se nós quebrar a perna dele, ele quebra, se tu quebrar dele e quebrar a sua, primeira. Você consegue ser mais rápido que ele, com a perna quebrada. É. E se não girar a tempo e te der duas mordidas, aí já era. Aí me lascou. Mata ele, vamos ver quem vai sair de tudo. Mostra, se liga que ele é um pouquinho mais rápido no início do bot. No Ghost, pouca coisa. No Ghost? No Ghost? Bush. No Bush? Ah, no Boost? É boost. É que ele vai se enfiar naquele mato ali, velho. My English Bora, is Marcos, very good, pressão, my brother. Ele é jogador de Elbi também agora? De Elbi. Só tem gringo nessa calma agora, fodeu. Bah, kill the heck. Cadê o Rian? Rian tá na hora, vai. Aqui o Inder Rio. Eu vou crescer o Maia, cara. My front. My front, then back end, filho. Marcos foi. Vai virar agora, Monster, vai, Monster. Tu tá do lado. Não, o Marcos continuou. Ah, tá. Eita. Calma, Rex. Sabe o que é o foda? Como ele tá no bot, se ele quebrar a perna, ele não vai sair do bot. Calma, bicho, velho. Manso. Você acho que não acertou, não. É, não, mas tu tem que ficar passar longe, né, colega? É, dá pra riscar, não. Um pouquinho rápido, né? Tá com a boca gulosa aí. Liga no negócio. Tá indo pra floresta, o rap tá preso. Eu não sou Ria, não. Nobrando, amigo. Não, aquele hack naquele dia eu disse, vou passar na boca. Eu jurei que o cara não ia morder. O cara tome. Você falou aqui, ó, eu passo na boca. Se for, avisa, mano. Quer que eu distraia? Eu vou dar uma fake. Mata, deixa eu só virar pra o Marcos ali. Tá trocando olhares calientes comigo aqui. Aí quer dar um beijo, vai. Vai lá aqui que ele dá um beijo. Ó, se eu quisesse. Posso dar uma dica pro Rex? Hã? Posso lascar seu enreira bucha, caralho. Tu foi cuzão porque tinha outra carcaça que tu podia comer. Caralho, os caras tão... Partiu no chat, puto, pô. Chat. Eu vi o cara xingando o outro. Pegou, não. Marcos, pegou. Ih. Pegou? Vai, Marcos. Pegou em você? E pegou não, Deus. Não. Eita porra. Pegou no outro lado. Travou, travou. Vai, Rian, morde. Sai, Rian. Não, ele não quebrou a perna. Rian não morde, cara. Não, morde não. Contou. Só que não quebrou a perna. Eu acho que ele quebrou a perna. Eu acho que quebrou a perna. Ele tá no bot. Não, mas no bot não aparece. Não aparece, não. Mas ele pegou o bot, então não quebrou. Acertou, Marcos? Não, pô. Eu acertei. Se você acertar, quebra a perna, né, moço? Não, mas às vezes não, ué. O quê? Acertou tudo. O Alberto não quebra a perna, não tem, não. É porcentagem, é. Querendo ou não, é 90% de chance. Também, pô. É, tem 10% de chance. Eu nunca vi, não. Mordei, não quebra, mata, não quebra. O Rex, velho. Ah, tem chance. O Rex me deu fragmento. Fui eu que vou te mordi, cara. O Rex, pô. É o Rex, pô. É o herreiro, cara. Para de choro. É o meu bicho sangrando. Nossa! Quem foi isso, Leandro? Não, tentei, né, mas ele virou. Cara, tô muito É isso, monstro. Muito bom. Boa, vai, boa. Cara, o foda é não saber se você tá com a perna quebrada ou não. Não, joga como se ele não tivesse, né? É. Eu acho que ele não tá com a perna quebrada. Tá não, pô. Leandro, fica aí que eu vou mais pra esquerda aqui. É, tem que fazer a rodinha. É olhar a briga, cara. É meu único trabalho aqui. Tem certeza que ele continua no bot com a perna quebrada? Eu acho que não. Continua. Só que ele não tá com a perna quebrada, pô. Eu vi. Não, agora, pô, o monstro acabou de morder ele, não vai saber se quebrou. Né? Parar de grudar, mano? Não, cara, o cara é bugador, tu não percebeu não, o mundo Jurássico? É. Não adianta grudar em bugador. Se grudar e quebrar a perna dele, ainda tem solução ainda. Ai, errei a bucha. É que o Herreira morde, cara. Dá uma tensão. Como que tá o bleed desse bicho? Tá a mesma coisa? Não, esse Rex deve tá com uns 10 de bleed. O Troll falou que não é ele não, porra. Esse Rex aqui. Ô, louco, 10 de bleed já? Por aí, pô. Tá nada, o Beto dá pouco bleed, mas não é tão pouco assim não, pô. Você tem muito ele ali.
Mordeu ele as duas vezes, corre. Dá não, pra grudar sem bugar. Kill, você é bugador safado aqui. Nós somos jogadores normais. Um bugador falar que dá pra grudar num bugador. É fácil, agora nós somos jogadores normais e ruim ainda por cima. É. E aí? Se você só anima seu time. Foi, né? Não, só sou sendo realista, né? Não, é verdade. É, nós temos mais experiência com o Dino que qualquer outro bicho. É. Aí tá o grupão de carne aqui. Ah, pior que ele gira rápido, né, cara? Ele tá dando uns o problema do bot, o problema dele é a girada do bot dele, mano. Boa, Marcos, boa, Marcos. O que fez, Marcos? Boa, Marcos. Lagou muito pra mim. Marcos, vaza. Tá muito lagado pra mim. Rapaz, Marcos, tá dando sorte que ele tá correndo. Cara, o Marcos ficou na boca do Rex, pô, mordendo. Eu tenho que morrer. Não, na minha tela, pô, na minha tela. Eita, monstro, meu Deus do céu. Gira, gira também, tá aberto. Monstro. Boa. Opa, seja bom. Ele quebrou a perna, pô, não é possível. Quebrou nada. Se ele não tivesse quebrado a perna, ele tinha dado o bote em cima do Marcos. Você não quebrou a perna, não, velho. Será? Vou recuperar um pouquinho de stamina aqui. Não. O foda é descobrir, né? Não, se ele quebrou a perna, não, a gente vai saber agora. Daqui a pouco. Vou dar um fake, viu? Cara, vou matar esse galho, juro. Ele tá com a perna quebrada, esse velho. Aí, Rian. Nossa, Rian. Vai, Rian, sai, Rian. O contrário vai, dele. Você vai tomar. Eu tô achando que a perna. Você tinha quebrado a perna, Rian, caralho. Não. O boneco ficou baixo do nada. Eu falei, oxi. Eu achei que o Leandro ia de frente, cara. Você não viu que eu tava no bote com o bicho, não. Pra mim, tu tinha entrado na boca dele, velho. Não, morreu. Vou lá matar esse cara de Juve, calma aí, cara. Que bicho chato, velho. Cara, eu preciso curar um pouco de estamina, cara. Eu tô sem estamina, viu? Tem que ficar em pé, pô. Esse cara tá com a perna quebrada. Cara, ele tá na tela 3 aí, ele cara. Ele tá com a perna quebrada. Tá com a perna quebrada. Ele não partiu nenhuma vez no bot. O do Marco mesmo, do monstro, dava pra ele ter ido. E o meu agora, né? É. Eu peguei o bot, só que eu corri antes de pegar o bot. Eu tenho quase certeza que ele tá com a perna quebrada também. Já mordemos muito pra não ter quebrado. Já, pô, tá tela 3 ali. Provavelmente, né? A parada é o seguinte, se ele quebrar a perna, dá pra ir na direção oposta que não vai acontecer nada. Ele não alcança. Nossa. Boa, Marco. Ih, o Marco tá dando um comeback pra mim. Boa, Marco. Pegou. Ah, ele tá com a perna quebrada, senão ele tinha ido. Tinha ido, pô. Não tem cabimento, não. Presta a estamina aqui, galera. Ah, tomou muita já, pô. Deve ter quebrado. Boa, Leandro. Não gira muito, não, Leandro. Nossa! Ai, Leandro. Calma, porra. Calma, porra. Ah, saiu na lata dele agora. Não, pô. Ele girou pro lado e foi pro outro, porra. Aquela famosa corta pra esquerda e corta pra direita, cara, amiguinho. Quebrou, não, a equipe da peste. Quebrou filha nada, da desgraça, velho. Tá com a estrela, não quebrou. Caralho, bicho, já tá tela 3 com a perna limpa ainda. Tô achando que vocês mentiram que esse bicho não tá quebrando a perna, não. Quebra, pô. Cara, o Cerato Juve quebrou a perna do Rex adulto. Meu Deus. E foi tolerante ainda por cima, Cerato. Ficou pela minha estamina, velho, na real. Ele tá ficando ruim, já começou a riscar o pescoço ali já, e a, o focinho. Meu amigo, nós somos Alberto, amigo. Um monte de Alberto dói. É, mas não é carne, não. Pergunta, Jurá, se tu tivesse que tu tava só farejando e dirizando. É. Porra, não faz nada, ele fica só farejando, não faz nada o arco dele, bucho. O Rex tinha morrido, né? Ia farejar, o Rex ia matar ele. Ô, Tolerante, fica de olho aí, eu sou esse Alberto. Como é que tá a estamina de você, galera? A minha tá baixa. Me avisa que a minha tá na metade. De boa. Moncha, eu vou tentar fazer ele virar pra tu. É o que você... Você é esse em pé aqui? Tá andando? Não, eu sou o que tá na frente dele aqui, ó. Esse aqui, ó, que mordeu, ó. Se ele vier pra mim, me avisa que eu tô indo também, Marco, né? Aham. Ele tá perto de uma pedra, hein? Cuidado, hein? Ele tá perto de uma pedra, perto de uma pedra. Ele tá maluco. Ele quer fazer... Monster. Eu vou fazer ele virar pra mim. Virou? Ó a pedra, monstro. Eita, cuidado com a pedra. Não tem como girar, não. Safado, cara. Calma aí, deixa eu até... Tenta passar por trás da pedra e dar uma mordidinha pra do rabo. Calma aí. Mas eu acho que... Por aí não, Rian. Por aí não, Rian. Tem uma pedra gigante aí, Marcos. Não sei se eu mordi a ponta da cauda dele. Ele tá bem ruim já. Tá ruim, velho. Ih, tá eu tô sem estamina, pô. Quer segurar um pouco, ver se o bleed faz um efeito? Bora, pode galera, ser, segura. Pouco. Também tô sem estamina, tô segurando estamina aqui. Corre um pouco pra longe, Leandro, e deita. Não, é melhor ficar aqui em volta. Não, vai pra longe, dá ver um bicho me mata, pensando, aí não tá ninguém. Pegou o bot. Tá... Monstro, tá sem bot aí, monstro. Cuidado. Calma, ele pegou o bot agora.
saiu do bot. Ele tá no bot ainda. Quem é o Marcos? Ele tá muito arriscado. É o que tem do teu lado aí. Tem uma pedra aqui, Marcos, ó. Não, eu tô vendo agora perto. Cara, caralho, que hack dá desgraça, o cara não vê nem a pedra, velho. É foda, hein? Esse, esses é os cagador de regra, Rian. É. Aí é jogador da lata, não é verdade? Pode, não é pode, cara, usar isso. Isso que é o pior. É, porque eu quero que ele me... Tu tá vendo a pedra, Marcos? Não, apareceu agora quando chegou perto. Meu Deus do céu, apareceu agora, me deixou de... A distância de visão dele tá no... No quê? Calor, é, pô, mil! O cara tá em duas chances aqui, cara, no jogo. O Rex tá quietinho. Ei, monstro, parede, já vê se ele tá sangrando. Tá, pô, tá sangrando. Tá sangrando. Parede, já vê se ele tá sangrando. Olha a porra de sangue ali, pô. Tá verdade, cara. Não, nem fudendo, o Leandro mandou farejar, eu fiquei farejando. Eu fiquei apertando. É um idiota, velho. Aí eu achei, conseguindo farejar. Que tá quebrado, focinho do meu bicho. Não, já ele é o coração. Tá arriscado já? Tá muito, velho. Tá. A cara dele tá arriscada. Tela 3 já, cara. Vamos segurar até parar o sangramento. Bora, é, bora. Tô com pressa não, amigo. Salve, Vanilson, é, amigo. Nós tinha até domingo. Vou responder as mensagens aqui, calma aí. É, na última vez que tu ficou respondendo mensagem, o Rex te matou. E é porque ele teve a New Cat. Aí, ó, viu aí? Calma, rapaz. Calma, rapaz. Quase que eu morro também. Aqui, viu? O dedo tá no gatilho, amigão. Dedo no gatilho é foda. Esse bonde duro de quebrar a perna, hein, velho? Aquele monstro perdeu, nós matando o Rex, ele quebrou a perna do Marco, o Marco conseguiu escapar. Aí quebrou a perna do TH, o TH conseguiu escapar, velho. Todo mundo com a perna quebrada. Aí quem que morreu de guerreiro foi o Rian? Foi o Rian que se jogou na cabeça do Rex e morreu. Ele se jogou na montanha, cara. Ele, vocês duvidam pular e matar o Rex? Ele pulou, ele mordeu a coluna. Eu pulei na zoeira, pô. Deslog não, o Rex. É o Rex. Viu, você não conseguiu sair de lá, pô. Não, o Rex se jogou mesmo. Foi, pô, me joguei de propósito. Pô, mas você ficou com a bunda. Você acha na pedra ali, velho? Aí o Rex. Não, deu com carcaça. Tá sangrando ainda. Vocês nem consideravam carcaça guerreira, cara. Ele deu com carcaça. Ele tá sangrando ainda. O problema ali é a pedra, velho. Tem que tentar encaixar nele lá de lá, né? Pra ficar lá de lá. Tem. É. Vocês teriam que vir por aqui, ó. E buga desse lado dá pra pular em cima da pedra. É, ele tá paradinho pra curar o sangue. Mas o lado de lá, né, Marco? O lado de cá ele buga, que ele dá movida bugada do lado esquerdo, né? É. Ixi, tá muito parado, não tá não? Tá muito parado, não tá não? Acho que ah, será esse bicho? Tá mexendo. Tá. Se mexeu. Tava tipo, ele parou de sangrar? Não deixar assim não, tá, parou não, tá sangrando ainda. Parou não, tá sangrando. Ele deve estar duas gotas. O nariz aqui sou eu. Desculpa. É porque eu pensei que eu não prestava de nariz, então eu tô enxergando, né? Tá enxergando. Bicho ignorante, né? Tá no hack, rapaz. Corre, monstro, bicho, corre, corre. Ô, tô vendo aqui, aliada, relaxa. Fique de boa, fique de boa. Eu tô vendo 15 carros rodeando nós aqui. Eu também tô vendo, sim. Eu quero acabar com isso aí logo, meu amigo. Ei, os caras tá rodeando, pô. E que tem? Você não rodeia, pô. Calma, você tá aperreado, é? Os caras tá rodeando. Ah, vou atacar. É, vambora. Que isso, pô. Tá um herreiro aqui, pô. Ele tá olhando pra mim, ô, moço. Mas ele vai entrar na esquerda dele, ô. Eu vou fazer uma melhor aqui, é, mano. Eu vou fazer uma melhor. Aquelas crianças agora, cara, que tão brigando. Ó, ele tá olhando pra mim, hein. Tá olhando pra mim, ó. Esse cara na esquerda daqui é foda, velho. Um pouco dos dois lados. Eita, ai, meu Deus. Oh, meu já passei comendo o rabo dele ali. Meu Deus do céu, velho. Nunca mais. É o ninja. Caralho. Pra mim eu passei longe, velho. Pra nós tu passou na boca. É. Parou de sangrar. Foi, morreu agora? Acabou de morder, pô. Parou. Parou mesmo. Parou de sangrar. Não acertou? Não acertou. Como que eu não acertei? Então deu lag, velho. Então deu lag. Tu não ouviu o barulho dele tomando? Não tá sangrando não, pô, tô vendo aqui. Tá mesmo não, tá sangrando mesmo não. Monstro! Como, não acertou de novo? Acertou, agora acertou, cara. Deixa eu ver. Se parar no cara dele, eu vou grudar nele, velho. Eu vou grudar nele, eu posso? Posso? Eu quero saber se eu posso. Dura é a pedra, ô moço. O problema é a pedra, se tu não grudar na pedra... Ah, meu amigo, se nós quebrar a perna, eu mato ele primeiro. Deixa
Acho que não mata não, ele só dá não. Duas de mata. É duas mordidas e tu tem que dar umas 5 ali nele, tranquilo. Ele não pode ficar sem bid não, senão a tela dele vai... Já para de sair de novo. Vou dar uma fake, calma aí. Ô, Robert. Deixa ele só virar pra você aí. Boa, monstro. Nossa, boa, que rollback, velho. Boa, monstro, boa. Nossa, monstro. Boa, monstro, boa. Quebrou a perna. Quebrou, agora sim, boa, agora sim, boa, boa. Calma, Rian, calma, Rian. Não sei. Rian, não abafa não, Rian. Não abafa não, Rian. Vai, Rian, continua. Monstro do... Eu vou te salvar, meu aliado. Boa, boa. Continua reto. Que isso, você é um prefeito. Misericórdia. Monstro, você não é um amigo não, monstro. Você é um prefeito. A gente tá fazendo agonia, caralho, eu mordi muito ele, como é que esse bicho... Ai, laguei. Tá lagando muito, velho. Como é que esse bicho não caiu ainda, velho? Você levou uma bugada ali. Não fica no Z não, maluco. Não fica no Z não. Você vai tomar desse jeito. Boa, boa, boa. Se quebrar, tu vai na direção oposta, monstro. Pelo amor de Deus. Ai, aí, monstro! Corre, monstro. Caralho, velho. Não quebrou, velho. O meu botão travou no chute. O botão de couro? Foi, travou, velho. Ai. Galera, tá bom, não deixa esse aqui parar. Ai. Meu Deus do céu, que é isso? Cuidado, monstro. Não, não risca não. Galera, o monstro é um patrão. Obrigado, meu patrão. Tem que matar esse peste logo, mano. Não morde não, Tolera. Tá bugado logo. Não morde não. Cara, que bugador safado. Não morde, meu. Já dei foi 20 mordidas nessa carnita. Caralho. Não morre essa porra, velho. Morre, velho. Esse caralho é de aço. Ele tanca muito bleed, cara. Não, mas nós estamos mordendo, pô. Não, bridge não, mas o dano que nós dá já era pra ele ter ido de porra. Caralho, se nem eu não tinha morrido esse Rex, até é doido, eu morri demais, ó. Acho que eu dei uma mordida. Monstro. Eu ia saindo mancando, não deu pra tancar. Você viu, né, meu amigo? Você viu, né? Monstro, escolha qualquer jogo na Steam, monstro. Eu sou seu herói, meu amigo. Eu sou seu herói. Você pode escolher o FIFA na Steam que eu vou lhe comprar. Caralho. Não morde não, galera. Eu tô ferrado, cara.